Olá, galerinha do canal Eletrônica o Benevaldo. Sejam todos bem-vindos. No canal aqui você vai encontrar várias dicas de conserto de eletrodomésticos, assuntos relacionados à eletrônica, né? E aqui a gente tenta ajudar com o conhecimento que a gente tem aí em eletrônica, né? Hoje eu vou mostrar para vocês um probleminha que eu peguei aqui para consertar essa placa desse micro-ondas. O cliente trouxe só a placa, né, com essa frentezinha aqui. Não trouxe o micro-ondas, eu estava dando uma olhada, parece que é um micro-ondas mídia, né, é 31 litros. E o defeito era o seguinte, o display dele não estava acendendo, tá certo? Na verdade, só alguns traços aqui que estava acendendo, o resto estava apagado. Ele não estava também digitando, certo? E aí o que acontece? Eu não tinha esse mesmo display aqui. Encontrei esse display aqui de uma outra placazinha da Panasonic, né, de um micro-ondas da Panasonic. E o que acontece? Esse daqui, ele acende, ou acendia, né, é branco. Já esse daqui é verde. Mas eu conferi a pinagem aqui, né, dos dois, e vi que ele daria para funcionar normal no lugar desse, né? A única coisa que ia mudar era a questão da cor. Fiz a substituição, né? Aí tirei esse, coloquei o outro. Acendeu, normal, realmente funcionou. Passou a digitar, né? Porém, ele veio com um probleminha. Ficou com um probleminha, né? Que eu vou mostrar pra vocês aqui. Que é o seguinte, ó. Certo? Como vocês podem ver aí e ouvir, ele está acendendo normal, né? Ele faz o bipzinho normal, mas continua com barulho, tá certo? Continua aí com barulho, né? Está sendo emitido por aqui, né? Por a mesma peçazinha do bip. E, fiz vários procedimentos para tentar descobrir o que estava causando esse problema. Achei até que era alguma interferência da fonte, né? Porque parece muito ser. Verifiquei os capacitores eletrolíticos, verifiquei aqui várias coisas aqui, não vi nada. Verifiquei a tensão da fonte, normal, 5 e 12 volts normal. Achei que poderia ser a própria peçazinha aqui, que eu esqueci o nome dele, dessa peçazinha, né? O nome mesmo de verdade, não lembro agora. Fiz até a substituição do transistorzinho aqui, que faz o chaveamentozinho aqui desse bipzinho aqui, né? E não era, né? Eu até imaginei, não vai que tá conduzindo direto e com isso ele fica emitindo esse barulho, né? Fazia um certo sentido. Até eu já peguei um outro que ele ficava, não era bem esse barulho, mas ele ficava ali com engasgado também, entendeu? E foi solucionado trocando esse dito transistor. Aí o que acontece? Nesse caso não resolveu, nada que eu fiz não resolveu. Até o cristal aqui do processador eu troquei também, né? Já não tinha muito o que fazer mais, vou testar o que for possível. Aí só restou duas coisas que poderia estar causando problema, né? E que eu não tinha mais como continuar os testes. O primeiro poderia ser por causa do próprio display, né? Que não é o original, não é o display daqui, dessa placa, né? Isso seria um motivo, né? De estar causando esse problema, poderia ser. E a outra, né, a outra opção, a outra possibilidade é de ser o próprio processador, entendeu? Poderia ser o próprio processador com problema. Esse problema poderia até já estar existindo na outra. Para dizer a verdade, eu não lembro bem, também não quis mais colocar, né, o outro display para ver se tinha esse barulho ou não. Né, se quando ele estava no funcionamento normal já também tinha esse barulho ou não, também não. Na verdade, em funcionamento normal não, né? Quando ele estava com o outro display original dele, né? Eu também não, pra dizer a verdade, eu não lembro se tava ou se não tava. Eu sei que, resumindo, não tinha como eu colocar um outro original display e nem
um outro processador desse daqui, né? Então, consegui resolver, tá certo? Consegui dar um jeito aqui, é o que eu quero mostrar para vocês como que eu fiz, né? Que é o que vai importar no vídeo, né? Na verdade, é a solução para esse probleminha, né? Que eu tive aqui, né? Aí é o seguinte, ele aqui, o processador, sai em um dos terminais, em um dos pinos, ele sai, passa pelo jump, porque não tem como mostrar bem para vocês, né? Sai aqui um dos pinos, passa pelo jump, e aí vem direto para um terminal do transistor. O outro terminal do transistor vai para terra e o outro vai ligado na peçazinha aqui do BIP, certo? Aí o que que acontece? Eu medi nesse pino que sai do processador, ele dá o bip, né? Ele é para dar um pulsozinho na hora do bip e depois zerar, né? E aí não era o que estava acontecendo. Ele dava o bipzinho, mas mesmo assim continuava uma certa tensão saindo do pino. Onde eu tinha uma outra placa aqui, muito parecido com essa, fiz o teste, e essa tensãozinha, esse pulso só aparecia na hora do bip. Ele dava o bip, né? E a tensãozinha depois zerava, né? Até fazendo com que o transistor não conduzisse mais e com isso ficar em silêncio aqui o bip, a pecinha aqui, né? E E nesse caso aqui ficava o barulho justamente porque ele ficava, chaveando aqui o transistor com esse pulso que sai aqui do processador, né? Então, por isso que eu já imaginei que o problema poderia estar ou mesmo no processador, ou esse pulso poderia estar direto devido ao display, né? Porque eu também nem acredito muito porque ele está funcionando perfeitamente. Todos os dígitos, não tem nada emendado, não tem nada faltando, tudo perfeito, né? Então, não sei, né? Vai ficar a dúvida aí, né? Mas, seguinte, o que que acontece? Tem o jump, como eu falei, né? Saindo do pino aqui do processador, passa por um jump, né? Jumpzinho aqui é no lugar desse capacitor, gente. Aqui é onde justamente a modificação que eu fiz para estar resolvendo esse problema. Aqui, eu fiz um jumpzinho aqui por cima, eu liguei um fiozinho direto aqui, um aramezinho para simular, né? Levantei a resistênciazinha, que isso aqui foi a modificação que eu fiz. Né? Fiz a ligação direto para mostrar para vocês o barulho, né? Certo? Esse é o problema, certo? Com isso fica conduzindo aqui, né? Saindo um pulso direto do processador por transistor, né? Para um dos terminais aqui, para um dos pinos do transistor, né? Não sei se é a base, não sei. Aí o que que acontece? Para resolver esse problema, eliminei o jump, né? Com isso não vai mais pulso. Se eu deixasse sem o jump, ele ia ficar sem o bip, né? Não ia fazer esse bipzinho, nem na hora que terminasse o tempo ele não ia avisar, né? Aí eu pensei, não, tem que dar eu queria deixar normal, né? Aí o que que eu fiz? Fui fazendo alguns testes, entre eles, o que deu certo foi o seguinte. Tirei o jump, como eu falei, né? Que era um jump, no lugar desse capacitor era um jump. Tirei o jump, coloquei um capacitor de 474, né? Ou seja, 470K. Coloquei desse valor. Na verdade, esses valores aqui eu acho que poderia até ser algum outro valor. Acho que não ia fazer muita diferença, né? Foi a primeira tentativa que eu fiz aqui mesmo. É, já deu legal, já deixei, né? Não fui nem questionar. Coloquei esse resistor de 470. É, só ele ligado direto. Deixa eu tirar aqui. Tirar o jump, certo? Tirar o jump aqui. Só ele, né? Só ele capacitor. Só ele capacitor ainda vai continuar conduzindo. Só que vocês podem perceber que está um pouco mais baixo. O bip a gente consegue ouvir normal. O barulhozinho lá continua, só que está um pouco mais baixo. O que, que eu fiz? Peguei um resistor de 1K. Usei um resistor de 1K, deu certinho. Um resistor de 1K. Aí como está saindo uma tensãozinha aqui de aproximadamente uns 3 volts, sei lá, desse pino do processador, eu não quis aterrar esse valor logo aqui, né, já saindo do processador. Que o segredo aqui é usar esse resistor
justamente para fazer um aterramento. Aí eu não liguei ele logo aqui, eu liguei ele depois do capacitor, no outro pino do capacitor, no outro terminal do capacitor, certo? Ou seja, no pino aqui do transistor, na base, eu acho que seja a base, não tenho certeza, né? Mas é no pino aqui que recebe o sinal do processador, né? Que ele está justamente ligado ao que era nesse jump, que agora é o capacitor, certo? Liga-se o resistor de 1K, né? Que no caso tanto faz ser aqui, mas eu usei aqui porque ficou melhor aqui para fazer a ligação. É ligado ao terra, né? O negativo aqui da placa, né? Que eu vou aqui soldar aqui agora no lugar aqui a resistência para vocês verem que ficou silencioso. Pronto, ó. Soldei de volta, né? Que eu já tinha feito o serviço, fiz aqui a ligação direta e soltei aqui o resistor justamente para mostrar para vocês o problema que era, né? E eu achei interessante mostrar isso para vocês, né? Por mais que talvez não vá ajudar muita gente, mas sabe lá se alguém aí não se encontra aí com essa mesma situação, assim como eu me encontrei agora e, né? E não saiba o que está fazendo e para resolver, né? E vendo esse vídeo aqui já vai ter uma solução aí para o problema, né? Agora, passando, saindo o pino aqui, vai sair aqui a tensãozinha aqui, né? O pulso vai passar pelo capacitor. Depois o capacitor vai ter um resistor aterrando esse pequeno sinal. E com isso, ele não vai mais ficar chaveando direto aqui o transistor, a pecinha aqui, né? E com isso não vai ter mais o bip. Aliás, não vai ter o bip não, o bip vai ter, não vai ter aquele barulho lá que estava incomodando, né? Ó. Vocês viram que o bip vem normal, né? Funciona normal o bip. Inclusive a contagemzinha, quando termina aqui o tempo, ele faz o alertazinho lá normal, entendeu? Eu já fiz esse teste, então resolveu, resolveu o problema, bem silenciosinho, não tem barulho de nada, tá certo? Não sei, como eu disse, não sei o que estava causando esse problema, né? Se devido o display ou se devido um problema já no processador, mas de um jeito ou de outro o problema está resolvido e era isso que eu queria mostrar para vocês e desde já eu agradeço a vocês aí por terem assistido. Se vocês gostarem, deixa o joinha. Se não for inscrito, se inscreva no canal, né? Que a gente vai estar todos os dias postando vídeo. Um vídeo com uma dica assim como essa. Dicas interessantes e de uma vez por outra também assuntos aí relacionados à eletrônica também, tá certo? Alguns assuntos aí interessantes aí, legal. Sempre tá tendo aqui também no canal. Dê uma olhadinha aí nos vídeos aí que eu já postei anteriormente. E agradeço a vocês aí de coração e até um próximo vídeo aí, se Deus quiser. Valeu!